Isso é do jogo? É, do jogo. Nossa, que susto! Olha, eu não sabia disso. Histórias paralelas. Só demorou umas 2 horas para saber disso. Ah, olha, agora sim. Porra, agora sim, tudo novo. É, na verdade não é novo, né? É mais uma. É um spin-off. Tá do lado errado.
faria isso, que maldade.
Eita. Confiança, parte 2. Interessante.
Caralho. Hehehehe
É aqui que eu apago a Mônica. Imagens. Ah, olha que legal! Nossa, esse cabelo tão. Ah, olha que legal, fica salvo os poemas aqui. As imagens. Música. Ah, não tem música. Vamos ver o resto. Yuri.
Thank you.
nova história paralela. Compreensão, parte 2. São histórias de amizade que não têm relação com os eventos do jogo principal. Para conseguir todas as 6 histórias paralelas, experimente escrever poemas para personagens diferentes e ver suas cenas especiais no Doki Doki Literature Club. Ah, mas... onde é que eu escrevo poemas aqui? As histórias paralelas. Thank you.
me. So you know how I've been like practicing piano and stuff, and not really any good at it yet, like at all. But I wrote you a song, and I was kind of hoping that I could show it to you because I worked really, really hard on it. So yeah. To find that special day. Thank you.